Olá, meus amores. Já mostrei para vocês meu café, né? Tava delicioso, gente. Resolvi fazer esse aí não é tapioca, né? Mas chama crepioca, né? Quando coloca o ovo. E é muito gostoso, gente. Já coloquei aqui uma roupa bem velha, uma camisa velha que eu garimpei para mim pintar o cabelo. Hoje eu vou, sabe? Cuidar de mim, que a gente não pode só cuidar da casa, dos filhos, esquecer de nós mesmas, né? Temos que cuidar de nós, separar pelo menos um dia, gente, para fazer alguma coisa pela gente, pelo cabelo. É, mas todo dia a gente pode estar, né, fazendo por nós, lendo a Bíblia internamente. Mas a aparência também, gente, é muito importante para nossa autoestima, né? E querendo ou não, a autoestima faz um papel muito importante na vida da mulher e do ser humano, gente. Então, hoje eu vou pintar o cabelo. É, tô batendo umas roupas ali, vou mostrar pra vocês, mas já vou pintar o cabelo, fazer alguma coisa na pele, ver se eu faço minha unha do pé, sabe? Fazer pequenas coisas que vai me deixar melhor, colocar um look de brechó bonito. E é isso. Gente, tô batendo aqui umas roupas. Eu lavo roupa a semana inteira. Meu Deus, é muita roupa, gente. Porque eu lavo as roupas que eu tenho que entregar, as roupas que eu garimpo, as roupas da gente. E criança suja muita roupa. Então, é muita roupa, gente. E como é no tanquinho, né? Eu tenho que estar sempre lavando, ficar muito acumulado e fica muito ruim depois, se juntar muito. E também não tem muito espaço, né? Eu tenho só isso aqui para estender. Às vezes eu estendo ali fora quando é, a família do meu marido lava roupa e também não dá, né? Aí tem que aproveitar para lavar logo. E ainda vou lavar esses tapetes aqui, mas eu já vou preparar a tinta para ir deixando o meu cabelo. Gente, peguei a tinta. A tinta que eu vou usar, gente, é essa aqui, Beauty Color 6.1 loiro acinzentado. Eu compro um porque eu, naquele tempo de ruivo, né, gente? Então, toda vida que desbota vai pro ruivo. E o um, ele ajuda a. É cinza, né? Então ajuda a tirar o ruivo. Então eu sempre passo, mas mesmo assim, quando desbota, ainda tá indo pro ruivo. Eu detesto. Eu vou passar esse creme para proteger meu rosto, para não manchar. Apesar que essa tinta não mancha muito, ela é ótima, gente. Paguei sete e pouco nela. E ela não resseca o cabelo, sabe? Ela é maravilhosa. Vem só a emulsão mesmo, a cortinada e a luva, gente. E ela é muito boa. Vou colocar tudo nesse pote e pegar o pincel. Gente, terminei. Eu já estendi aqui. Ó. Hoje não encheu todos os varal, mas. Aí deixei sem nenhuma roupa pra lavar, graças a Deus. Agora eu vou jogar essa água aqui. Lavar aqui, gente. E vou tirar a tinta do meu cabelo, que já até passou da hora. Parece até que tá preto, né? Mas não é preto, não, tá? Fica mais escuro os primeiros. Na primeira lavagem já fica bem clarinho. E agora eu vou lavar e deixar na hidratação. Meu marido já tá fazendo um arrozinho pro almoço, graças a Deus. Tem estrogonofe pra se fazer ontem à noite. Então, só fazer o arrozinho pra comer. E agora eu vou tirar isso aqui do cabelo. Eu vou lavar, só enxaguar, porque eu não gosto de passar shampoo. Só depois, né, na primeira lavagem. Mas hoje eu vou só tirar bem com água e passar a máscara. Eu vou passar essa máscara aqui, porque eu acho que resseca muito o cabelo. O cabelo já tá limpo, já tá com tinta, que resseca um pouco, né, querendo ou não. É, eu não sinto que essa resseca muito, mas mesmo assim eu vou passar só a máscara. Essa é uma dica aí. Não passa shampoo, gente, logo depois. Depois, de 2 dias, você vai lavar o seu cabelo, gente. Vai ficar limpo, tá? Pode ter certeza que vai ficar bem limpinho. Prontinho, ó. Já hidratei, tá? Eu lavei no tanque mesmo, coloquei nessa touca pra esquentar, né? Pra fazer efeito. Agora eu vou almoçar, ó. Vou almoçar, olha a comidinha aqui, ó. Estrogonofe, pegar a batatinha ali. Quem ama estrogonofe, gente? Porque eu amo. E agora eu vou almoçar. Depois eu vou dar só uma arrumadinha na casa e vou mais para o meu dia de beleza, né? Que eu mereço.
Terminei de arrumar as roupinhas do brechó, arrumei a cama, ó, ficou bem arrumadinho. Vou passar uma vassoura no chão e terminar aqui. Depois vou passar uma vassourinha na cozinha, mas vou mostrar esse casaco pra vocês. Que foi um achado, eu já vendi ele, tá? Tá vendido já pra moça, mas, gente, olha esse casaco. Olha isso, gente. Que coisa linda de brechó. Ele é térmico e é também protege da chuva. Não molha, gente. Ele é muito quente, porque ele é térmico. Então, pra quem mora no sul, gente, ele é perfeito. Já está vendido, tá? Ó, cheio de botões. Coisa linda, gente. Maravilhoso. Até pra viajar pra fora do país. Casaco é tudo de bom. Pra você ver como a gente pode achar coisas incríveis no brechó, né? Tá maravilhoso. Gente, ficou assim, o neném deitado ali. Passei pano, ficou tudo limpinho. Arrumadinho, banheiro também, tá lavadinho. Depois eu vou fazer um vídeo só de limpeza, gente. Tá? Semana que entra eu vou fazer um vídeo de limpeza. Porque eu pretendo limpar bem a cozinha aqui, dar uma arrumadinha, dar uma mudança, lavar a geladeira. Aí eu vou gravar pra vocês. E ficou assim, ainda vou guardar essa louça. Que tá limpinho, fogão limpo. Aí lavei aqui, gente. Esfreguei bem ali que fica cheio de lodo ali porque chove, né? Aí esfreguei bastante com cloro ali. Ficou assim, gente. E agora eu vou terminar de arrumar meu cabelo. Gente, antes eu fiz um bolinho, nem mostrei a receita pra vocês. Depois eu vou fazer só mostrando a receita dele. Mas é a mesma receita do bolo de chocolate que já tem aqui no canal. Que é o melhor bolo de chocolate do mundo. Só que eu fiz ele mesclado hoje, metade baunilha e metade chocolate. Primeira vez que eu faço bolo, espero que fique bom desse jeito, né? Mas a receita é mais ou menos igual. E agora sim eu vou lá tomar meu banho que eu mereço, né, gente? Gente, apareci bem melhor. Coloquei um lookinho bem confortável de brechó. Essa blusinha de brechó. Acho que foi 50 centavos, R$ 1. Shortinho também de brechó. Tem um lacinho aqui. Olha o cabelo dela. Olha, gente, como voltou a ficar uma cor mais viva. Deixa eu ver se dá pra me mostrar atrás. Como é que tá? Tô amando, já que ele tá com esse cortezinho bem bonitinho atrás, ó. Só passei a escova secadora e olha o brilho que ele tá, gente. Olha. Olha o brilho. Amei demais. É um castanho. Fica bem bonita essa cor, ó. Não vejo a hora desse lado. Já tampa a orelha, gente, ó. Tampar o restinho que falta. Pra ficar tudo igualadinho. Aqui já tá quase bem igualado, ó. Vai. Tô no meu rumo do meu Chanel. E aí, gente, gostaram dessa cor do meu cabelo, ó? Gente, tem que se cuidar, né, gente? Passei só um blush, gente, um lip tint, lookzinho. Agora vou fazer um cafezinho pra comer com bolo. Ó, vim aqui pro claro mostrar pra vocês, ó, como fica um castanho bem bonito, ó. Ó. Medir, se não dá outro ar, né, gente? Cabelinho, pintadinho. Falta a unha, gente, mas vou ver se eu, depois do café eu ainda pinto a minha unha. Cafezinho, gente, o bolo ficou bem fofinho, gente. Cortei que tem um amigo do meu marido ali, aí, ó, bem fofinho. Olha como ficou, gente, mesclado. Tá bem fofinho mesmo, ó. Se vocês querem a receita dele, deixa aí nos comentários que eu faço pra vocês. Minha unha, fiz essa cor mesmo, nude. Aquele esmalte que eu comprei. E eu achei que ficou bom. Deu pra dar uma disfarçada. Passei a base. E agora, gente, eu vou lá no mercado. Unhas feitas, cabelo feito. Uma mulher assim não quer guerra com ninguém. Gente, já é noite. Olha o que aqui meu marido fez. Salsicha. Vamos comer um cachorro? Sábado, pó de... E eu vou cortar aqui os pães pra gente comer. Estamos morrendo de fome, gente. Meus amores, já comemos, graças a Deus, tava uma delícia, né? Somos graças a Deus por esse dia de hoje. Estamos aqui, ó, deitados, tem o neném aqui. Assisti um filminho aqui agora, fica de boa, gente. Então, vou encerrar esse vlog por aqui, porque eu vou começar outro. Então, já peço aquele like, se você não deu ainda no início do vídeo, deixa o like, estou de olho. E se você é novo por aqui, se inscreve aí no canal, trago vídeo
toda semana vídeos novos, conteúdos de moda, brechó, muitos vlogs, vida real, rotina. Então é isso, meus amores. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Um grande beijo. Fique com Deus e tchau!